Na intenção de ampliar cada vez mais o nosso entretenimento, as produções de jogos novos não param, especialmente em uma geração de consoles que busca experiências mais envolventes. E hoje, trago a vocês uma avalanche de novidades que promete sacudir o mundo do gamer. Fala galera, aqui quem fala é Zambits, e estou aqui para compartilhar com vocês as atualizações e anúncios que têm incendiado a comunidade de jogos. Se acomodem, porque hoje é dia de mergulhar juntos nas notícias que vão agitar a sua paixão pelos games. The Asuka, cujo closed beta está prestes a começar, a classe Aeromance de Lost Ark, que promete adicionar uma reviravolta mágica, e o pré-registro global de Aura Kingdom 2 Evolution, que nos convida a uma nova era de aventura NFT. Não podemos esquecer do retorno explosivo de Call of Duty Modern Warfare 3 e da estratégia cautelosa de Throne in Liberty. Então, ajuste o fone de ouvido porque estamos prestes a emergir em um mar de revelações. Remember the rage of the sea. Remember the light in the darkness. Remember the bite of the axe. The song of the hammer. The fire of the forge. And when the dead winter comes, remember those who never sleep. Segure bem suas armas e afine seus machados, porque temos uma nova aventura viking a caminho. É com grande empolgação que trago para vocês as últimas notícias quentinhas diretamente do campo de batalha. Prepare-se para mergulhar de cabeça no mundo promissor de Asuka, um jogo de sobrevivência multiplayer com uma temática viking de arrepiar. Nesse fim de semana, o jogo entra em fase de closed beta e tenha todas as informações que vocês precisam saber para não perder essa oportunidade única de ser um verdadeiro viking destemido. Os mares gelados e as terras inexploradas estão à espera daqueles corajosos o suficiente para enfrentar os desafios que se aproximam. Com gráficos impressionantes que nos transportam para um mundo de mitos e lendas, Asuka promete uma experiência de sobrevivência intensa, onde cada decisão pode ser crucial para a sua jornada. Vocês vão se unir a outros jogadores para enfrentar inimigos selvagens, explorar territórios hostis e lutar pela glória e sobrevivência. Então, prepare-se para forjar alianças, construir abrigos resistentes e lutar contra elementos da natureza enquanto busca a supremacia nesse mundo viking implacável. Os desafios que aguardam são épicos, as batalhas serão intensas e a sensação de pertencer a esse universo rico em histórias mitológicas será inigualável. O Closed Beta é a chance perfeita para testar suas habilidades, dar feedbacks valiosos aos seus desenvolvedores e se envolver na criação de um jogo que promete revolucionar a experiência de sobrevivência multiplayer. E como sempre, não poderia deixar vocês na mão. Na descrição está o link que os levará a mais informações sobre o Closed Beta de Asuka, para que vocês estejam totalmente preparados para essa jornada viking inesquecível. E é isso aí, guerreiros. Compartilhe suas expectativas sobre esse jogo promissor. Próxima quarta-feira, 16 de agosto, a Amazon Games vai lançar um update explosivo para o incrível Lost Ark, e pelo que sabemos, vai ser um verdadeiro show de novidades. Entre as surpresas desses pacotes e conteúdo, a grande destaque é a estreia da nova classe chamada Aeromancer. E aí, curiosos para saber mais? Então vem comigo que essa classe tá incrível! Foi através de um post da série Academy do Lost Ark que os talentosos devs da Amazon Games abriram o livro dos segredos e nos mostraram o que a Aeromancer é capaz de fazer. E prepare-se para um turbilhão de emoções, porque essa nova classe não está para brincadeira. Para começar, a Aeromancer chegará acompanhado por uma série de eventos especiais que vão acelerar a progressão dos jogadores. Se você está pronto para enfrentar o desafio, essa é a sua chance de se destacar. Imagine uma combatente que usa um guarda-chuva para manipular o clima e controlar as ações nos campos de batalhas.
Se você é fã de magia, poderes aéreos e batalhas mágicas de tirar o fôlego, então prepare-se para ser arrebatado pela Aeromancer. Com habilidades impressionantes e uma jogabilidade única, essa classe promete elevar a experiência de Lost Ark a novos patamares. Controlar os elementos e causar estragos devastadores nos inimigos serão apenas algumas das habilidades incríveis à disposição dos jogadores. Os gráficos deslumbrantes e os efeitos visuais imersivos vão fazer você sentir cada rajada de vento e cada ataque poderoso como se estivesse realmente lá. E é isso, meus amigos. Ao longo do post, os devs nos revelam as habilidades incríveis dessa personagem e a promessa é clara. A Aeromancer será uma força a ser reconhecida. Se você é do tipo que adora mergulhar de cabeça na ação, essa nova classe vai te proporcionar momentos épicos de combates, mas as novidades não param por aí. Além das habilidades impressionantes, os devs também prepararam uma série de eventos de progressão e atividades especiais que vão fazer com que a sua evolução seja ainda mais emocionante. E a cereja do bolo, um Power Pass especial, estará disponível para você aproveitar ao máximo essa jornada de aventuras. Então, marque na agenda, 16 de agosto é o dia em que o mundo de Lost Ark vai conhecer a força avassaladora da Aeromancer. Se você está pronto para embarcar nessa aventura, não perca essa grande estreia. Para a alegria dos fãs do clássico MMORPG Aurea Kingdom, a X-Legends trouxe um grande anúncio que vai agitar o mundo dos jogos. A campanha de pré-registro para a versão global da Aurea Kingdom 2 Evolution já foi oficialmente iniciada. Em um press release liberado no dia 8 de agosto, a X-Legend confirmou o lançamento da campanha de pré-registro para Aurea Kingdom 2 Evolution. E aí, curiosos para saber o que isso significa? Uma chuva de recompensas para tornar essa espera ainda mais emocionante. Os jogadores que completarem o processo de cadastro terão a oportunidade de garantir recompensas incríveis. E o melhor de tudo, à medida que mais e mais jogadores se inscreverem, as recompensas vão se tornando ainda mais irresistíveis. E o que esperar desse novo capítulo da saga? Aventura épica com 4 classes que poderão ser customizadas de maneira incríveis, as dungeons deslumbrantes, um sistema de talento complexo, opções PVP e muito mais estão no horizonte de Aurea Kingdom 2 Evolution. A promessa é clara, os fãs de MMORPG em dispositivos móveis não pode deixar de explorar essa experiência única. E a boa notícia é que o lançamento está se aproximando. Aurea Kingdom 2 Evolution será lançado em breve para dispositivos Android e iOS. Se você está ansioso para se aventurar nesse mundo mágico, não perca tempo. Corre até o site oficial do game e garanta todas as informações relacionadas ao pré-registro. Preparem-se para uma notícia que vai abalar a estrutura da comunidade gamer. A espera acabou e os rumores foram confirmados. No dia 7 de agosto, a Activision decidiu quebrar o silêncio e finalmente revelou o que todos estavam esperando. O próximo jogo do amado franquia Call of Duty será ninguém menos que Call of Duty Modern Warfare 3. A gigante das indústrias dos games decidiu revelar a carta na manga através de um Twitter, que agitou a comunidade. O anúncio veio acompanhado de uma data de estreia marcada para o dia 10 de novembro. E aí, já estão ansiosos para voltar a combater? Apesar de não terem mencionado as plataformas específicas para as quais o jogo será lançado, podemos apostar que teremos disponibilidades para PC, PS4, PS5, Xbox One e Xbox Series. Quem sabe, até mesmo para o Nintendo Switch. Afinal, a ação não pode ficar limitada, não é mesmo? Embora o tease que acompanhou o tweet tenha sido breve, a empolgação dos fãs já estava nas alturas. Quando os primeiros rumores começaram a circular pela web, alguns insiders trouxeram à tona arquivos de uma suposta versão alfa do jogo. E aí, segurem-se nas cadeiras, porque o que vimos foi empolgante. O game promete trazer de volta o clássico minimapa, cenários icônicos e até um war mod. A ansiedade está pegando todos os fãs de CODs de jeito, e essa estreia promete ser mais épica do que nunca. Embora ainda seja cedo para afirmar o que o título oferece em detalhes,
A alta qualidade das Modern Warfare 1 e 2 lançados recentemente já nos dá a certeza de que essa terceira edição vai ser incrível. Para todos vocês que adoram um bom tiroteio online, preparem-se para mergulhar em uma experiência que vai fazer a adrenalina correr à solta. E agora vamos finalizar com uma dose de informações fresquinhas direto da NCSoft, porque há alguns dias eles realizaram uma reunião com acionistas para discutir os resultados do segundo trimestre do ano. E como sempre, essas reuniões trazem à tona alguns dos planos mais aguardados. Quero chamar a atenção para o tão esperado Throne in Liberty. Chega mais e vamos ver os detalhes. Depois da apresentação do relatório financeiro do segundo trimestre de 2023, a NCSoft abriu espaço para perguntas dos acionistas, e uma questão em particular chamou a atenção. Um acionista queria saber sobre o cronograma do lançamento de Throne in Liberty, e as respostas dos representantes da desenvolvedora foram reveladoras. Preparados? O jogo está previsto para ser lançado ainda este ano, em 2023, na Coreia do Sul. Quanto à versão global, parece que teremos que aguardar até o próximo ano. No entanto, infelizmente, não temos informações mais específicas sobre as datas. Essas declarações, é claro, já geraram uma série de especulações e teorias. Muitos informantes sugerem que o atraso no lançamento pode estar relacionado ao feedback obtido nas últimas rodadas de testes. Rumores indicam que os primeiros momentos do jogo e o sistema de combate foram alvo de críticas, levando os desenvolvedores a trabalharem em melhorias. A espera por Throne in Liberty parece ter aumentado, mas a boa notícia é que a equipe de desenvolvimento está ativa e trabalhando para entregar a melhor experiência possível. Agora, nos resta ficar de olho nas movimentações da equipe, esperando por mais informações sobre novas rodadas de teste ou até mesmo as datas de estreia. Comente suas expectativas sobre Throne in Liberty. A comunidade gamer é o coração desse canal. Vocês ainda veem esperança para Throne in Liberty? Obrigado por assistirem até aqui. Até a próxima notícia, pessoal. Estou indo nessa. Fique com Deus. Falou. Falou.